Bom, bom dia, tarde, noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou eu, Kai. E o vídeo de hoje é um Filosofia Viva, Filosofia Marginal. E o tema da vez, como tantos outros, é sugestão de aluno. Porque eu acabo não pensando muito sobre as coisas por causa do dia a dia, né? O dia a dia torna você mais anestesiado. E eu não tô tendo reflexões boas sobre bons assuntos ou insights, né? Pra você falar sobre assuntos pontuais. Eu tinha esse hábito, o hábito do ócio criativo, né? Que é quando você não tá fazendo nada, você começa a pensar sobre assuntos. Mas como a gente tá tão atulhado o tempo inteiro trabalhando, o tempo inteiro fazendo alguma coisa, o tempo inteiro com alguma demanda, alguma responsabilidade. E o tempo do pensar criativo, da filosofia, ele acaba não existindo, né? E isso é fundamental para um filósofo, ou para um estudante de filosofia, ou para alguém que tem essa vibe de ficar pensando sobre as coisas. E os meus temas funcionam melhor, talvez o. Então, isso funciona melhor em épocas de férias. Porque ali eu tô mais centrado em mim mesmo, por assim dizer. Observando o mundo, mais observativo, mais sendo um observador. E aí eu consigo ter temas, por assim dizer. Né? A própria alienação do dia a dia é um tema que dá para debater. Eu poderia fazer um vídeo sobre essa exata premissa, né? A premissa da alienação e, não, digamos, a anestesia do dia a dia. Que não te permite mais ser criativo e você segue apenas um padrão de demandas. E você vai construindo no dia a dia de maneira bastante amortecida, tá? Anestesiada. Mas como a pergunta é muito boa, e esse não é o tema do vídeo. O tema do vídeo não é essa introdução que eu falei agora há pouco. É um disclaimer, em certo sentido. Mas o tema é a pergunta de um aluno, né? Não sei de qual ano que foi. 2020, 2021, 2023, não sei. E acho que é, se eu não me engano, é menina. Provavelmente pela letra, mas não tenho certeza também. E pergunta, por que a corrupção está impregnada na política brasileira? Eu vou distorcer, tá? Não vou falar da política brasileira. Eu vou fazer no título, ó. Por que a corrupção está impregnada na sociedade? Por que que eu quero fazer isso? Porque o Brasil é parte do mundo, tá? E não é só a política brasileira que está corrompida. A própria política, ela é um ato complexo que faz uma espécie de cabo de guerra de forças, né? Só que aí eu vou falar da brasileira também, claramente, né? Explicar da brasileira melhor, depois falo do mundo. Acho que é mais fácil, pra ficar mais organizado. Então, primeira coisa que você tem que pensar quando você pensa em Brasil é a história. História é como a sociedade se organiza no território. Território, no caso, território brasileiro que era habitado por indígenas, né? O Brasil é uma colônia. Ex-colônia, na verdade. Agora é colônia comercial, financeira, não sei. Colônia no sentido de ser dependente de outras economias, principalmente economias industrializadas e vendendo massa, mão de obra De obra não, vendendo matéria-prima e vendendo produtos primários, né? Não produtos já no formato, digamos, último, né? Tipo, você vende ferro para comprar viga, você vende níquel para comprar celular, você vende cobre para comprar, sei lá, computador, não sei, coisa assim, né? Você vende o produto e compra tecnologia bem mais caro, né? E aí o Brasil é isso, o Brasil é exportador de matéria-prima e de produtos primários da agricultura também, né? Somos grandes exportadores de produtos agropecuários e de produtos agropecuários e agrícolas. Enfim, acho que as duas coisas dão na palavra agropecuário, falei. Foi uma palavra que junta as duas coisas. De todo modo, então quando você pensa na história do Brasil, você pensa em poder. Quem tinha o poder? Primeiramente, os colonizadores, né? Aqueles que tinham poder militar da violência. E o governo deles, como é que foi feito? Foi feito de maneira a suprimir a cultura alheia e a aculturar o outro como se ele fosse um ignorante, um selvagem. E não apenas aculturar, perseguir, matar, escravizar, torturar, destruir, pilhar, entre outras coisas. Claro que também num processo ali bem complexo de imersão numa outra civilização, num outro território, onde a junção não, a conexão, o atrito, talvez embate, digamos, o reconhecimento e a convivência melhor, a convivência entre uma cultura europeia e uma cultura ameríndia, no caso sul-americana, que tem inúmeras culturas ameríndias, né? Uma só, várias aldeias, várias etnias, várias potências, proliferações, diversidades, várias línguas, vários modos diferentes de vida. Não dá para você generalizar. Mas de maneira mais ou menos branda e superficial, falando de história mesmo, a história do Brasil é uma história de roubo. É uma história de tomar
as coisas na base do poder mesmo, né? E quem é que tinha poder? Inicialmente os europeus. Esse poder, ele tende a ser propagado junto às gerações. E o poder dos europeus, no sentido primeiramente português, depois outros imigrantes, a cultura europeia, que é a cultura que se tornou a cultura brasileira, de fato, porque a cultura brasileira é misturada e tal, bem, bem diversificada. No entanto, as regras políticas e as regras capitalistas de comércio e as regras que regem o dia a dia são regras importadas da Europa. Você literalmente valora a vida de acordo com os valores europeus da Revolução Industrial, da Revolução, sei lá, das navegações, do imperialismo, e depois, claramente, também não só a Europa, mas o eixo Norte-América, América do Norte, que também é herdeiro da Europa, porque a Inglaterra que colonizou, em grande parte, a América do Norte, né? Somente os Estados Unidos, né? O Canadá é francês também. E aí tem o México, que são os espanhóis, enfim. Mas, de todo modo, falando dos Estados Unidos e da Europa, como se fosse uma espécie de entidade, essa entidade tem um modo de lidar com a realidade, com o mundo. E esse modo é um modo de disputa. E essa disputa não é apenas uma coisa que os europeus fizeram, é uma coisa que vários reinos já fizeram no decorrer da história. Você pega os romanos, você pega, sei lá, os babilônicos, você pega o Alexandre, Grande, no caso, você pega, sei lá, até o Gengis Khan, você pega até certo sentido, os orientais, mas é mais no sentido Oriente Médio, Europa, Norte, África, tá ligado? Porque são as civilizações que a gente entende por Egito, Mesopotâmia, os franceses, os bretões, os germânicos, inúmeros outros povos ali que habitaram a região. A disputa era muito violenta, a disputa não era uma convivência com a natureza, era uma tentativa sempre de sobrepujar o outro de algum modo, né? Seja os europeus católicos, cristãos indo contra os judeus, ou indo contra os islâmicos, ou por sua vez os islâmicos indo contra os católicos, ou por sua vez, digamos, os latinos indo contra os germânicos, ou os germânicos indo contra os latinos, no caso Roma, contra a parte da Alemanha ali, da Polônia, né? É sempre uma disputa. E essa disputa é o quê? É busca de poder. A busca de hegemonia. Hegemonia de matéria, hegemonia por terra, hegemonia por riqueza, hegemonia por poder em si, tá? E aí, essa amálgama de disputas, que é da própria natureza, não é só o humano que faz isso, são outros seres também fazem, chimpanzés fazem, outros primatas, outros seres animais também, de outros mamíferos ou não, disputam. E a disputa, ela é o que você entende por a vitória do mais forte. A corrupção nada mais é, nesse sentido, do que quando uma grande maioria é trapaceada por uma pequena minoria. Essa minoria tem mais poder e aglutina vantagens sobre a maioria. Se você pensar em corrupção, toda a monarquia sempre foi corrupta, porque a monarquia usava os servos como se fossem descartáveis para produzir ali alimentos, produzir matérias manufaturadas, produtos, entre outras inúmeras coisas, numa sociedade feudal, né? No caso do feudalismo ali de 500 até 1500 depois de Cristo, né? Depois da queda de Roma até a queda de Constantinopla. Então tem um período da história de mais ou menos 1000 anos que é um período da corrupção, a corrupção onde o poder é centralizado numa figura que advém da divindade de Deus, digamos, a autoridade e a justiça. Ele pode executar isso como se fosse o iluminado, né? O grande emissário para governar os homens, os nobres, no caso. E o clero funciona como o braço de educação e o braço da ideologia, a ideologia religiosa, que convence os homens e a sociedade, a humanidade como um todo, os humanos, a obedecerem e a seguirem as regras e preceitos daquela cultura. Isso no medieval. O medieval, ele gerou as reformulações específicas do iluminismo, e depois a Revolução Industrial, e depois também o capitalismo na sua parte mais estritamente, digamos, estritamente mais original, por assim dizer, tá? Comércio sempre existiu. Comércio é capitalismo também. Comércio é acúmulo de poder. Não é só na Europa que tem poder que corrompe. Na Índia também teve isso, na China também teve isso, no Japão teve isso, tá? Na África também deve ter tido isso, nas Américas também deve ter tido isso. Então o ponto é: corrupção sempre é quando alguém que te representa, em vez de beneficiar a quem ele representa, no caso os nobres, os reis e os sangues azuis da Europa, em vez de governar para o povo, governavam para si mesmo, para a casta governante. Eles eram corruptos. Eles pegavam o dinheiro dos servos, os recursos dos servos, viviam em pompa, viviam em grande glamour, enquanto aqueles que não tinham
o título de nobreza, não tinham nascido nobres, né, porque era hereditário, simplesmente comiam o pão que o diabo amassou ou viviam de acordo com as regras da sociedade da época. A mesma coisa aconteceu no Japão, a mesma coisa aconteceu na China, a mesma coisa aconteceu na Rússia, a mesma coisa aconteceu na África, talvez, na América também, talvez. Essa é uma tendência de organização social humana. Então a corrupção é uma espécie de efeito colateral da nossa instintividade coletiva e individual de sobrevivência. Corrupção é quase como se fosse inevitável, tá? Então o ponto é, depois que você tem um esclarecimento na sociedade, que você vê que o governo pode não ser mais um governo autoritário vertical, mas sim um governo mais horizontal, ou talvez um comunismo, talvez um anarquismo, talvez um governo mais social-democrata, se você achar melhor assim, democrático, no sentido de a vontade da maioria. Talvez um governo aristocrata, onde a elite intelectual governe de maneira sábia, ou até mesmo um rei filósofo, como Platão dizia, onde de fato um monarca seja um bom monarca e não um tirano, um monarca legal, assim, bem, que construa um reino incrível. Aliás, tiveram monarcas incríveis. Alexandre foi um monarca incrível, imperador de grande território. Próprio Gengis Khan talvez tenha sido um bom monarca, no sentido, pelo menos, apesar da guerra, da violência e do sangue, o governo deles podia ser interessante. Na Índia tem também grandes governantes que eram poder centralizado. A história de Átila também, a história de várias lendas, né, que podem ter panos de fundo de verdade, até o Rei Arthur da Europa, se for pensar em Avalon, né? Então você tem várias figuras individuais, ou talvez coletividades, oligarca não, aristocracias de coletividades intelectuais capacitadas para governar, que em certos períodos, em certas civilizações, em certas localidades no mundo, governaram bem, né? Então ali não tinha corrupção, tinha também, mas era uma corrupção, digamos, com menos probabilidade de se efetivar. Quanto mais hierarquia é, quanto mais o poder se aglutina em segmentos de interesses pontuais e de grupos que segregam-se ou segmentam-se do resto da sociedade, quanto mais isolado, quanto mais alienado for um grupo, e esse grupo, quanto mais poder tiver, maior a chance desse poder que ele exerce ser corrompido, um poder que destrói ao governar e ao literalmente usar a vida do outro como combustível para manter-se no poder, né? Então, toda vez que você tem uma oligarquia, que é um grupo, uma pequena quantidade de pessoas ricas, poderosas, donos de terra, donos de empresas, donos das máquinas, donos das rotas comerciais, donos do próprio reino, se for um rei, ou eleitos como políticos acima do povo, ou gerentes, ou gerenciadores, ou, no caso, representantes, que são os políticos eleitos democraticamente. Esses políticos, eles são eleitos com uma propaganda. A propaganda é a eleição em si, né? E eles têm dinheiro para fazer propaganda e para convencer as pessoas a votarem neles. Então ele já vem de uma espécie de fator de privilégio. E esse privilégio se propaga no sentido de governo, porque o governo te dá as ferramentas para você literalmente administrar a população, a sociedade. E você, administrando essas ferramentas, as ferramentas que você ganha ao ser eleito, né, como presidente ou governante, administrando adequadamente, você joga a estrutura chamada sociedade a seu favor. Ou a favor do grupo que você pertence, ou a favor daqueles grupos que você tem afinidade. Então, na história do Brasil e na história de outros países, no próprio Estados Unidos, ou outros países do mundo, o Japão também tem isso, a Alemanha um pouco também, depende do país, né? Depende da história da democracia de cada país, cada um tem sua história. As elites ganhavam as eleições, porque tinham como literalmente concorrer para as eleições. E eram alfabetizados politicamente porque eram literalmente alfabetizados. A população não era alfabetizada. Há 100, 200 anos atrás, todo mundo era analfabeto. Você não ia querer ter um presidente analfabeto. Tá que você pode ter hoje em dia um presidente que seja analfabeto, ou próximo a isso, né? Ou não formado na universidade, ou formado até a sétima série, se, oitava série, não sei. Mesmo o Lula, não sei até quantos anos do colegial ele fez, né? Se é que ele fez colegial, não sei. Ele é um cara do chão de fábrica, né? Mas de todo modo, o ponto é, você pode sim ser um candidato hoje em dia na democracia que foi restituída pela Constituição, tá? Mas antigamente não. Antigamente você tinha que ter algum tipo de propriedade, algum tipo de valor herdado, hereditário, algum tipo de renome, algum tipo de grande acúmulo de autoridade, como, sei lá, um grande general, ou um grande comerciante, burguês, no caso, né? Alguma coisa você tinha que ter. E aí você tinha o papel de gerenciar a sociedade. Se você dá na mão de alguém que tem poder a gerência, essa pessoa, ela pode se corromper. E o poder corrompe mesmo. Não corrompe apenas no macro, no, na status maior do indivíduo. Corrompe no micro.
Quando você ganha poder, você se corrompe. Por exemplo, você é aluno. Eu dou a vantagem para você de entregar o trabalho. Digamos que eu passo o trabalho no dia 11 de fevereiro para você entregar no dia 20 de março. Na semana do dia 20 de março. E você tem literalmente. Não, 20 de março não. Vamos pôr 20 de abril. Você tem 2 meses para fazer o trabalho. E aí você pode estar tá com preguiça, não faz. Chegou a última semana, você pede ajuda do amigo e entra no grupo do amigo. E o amigo deixa. E você põe o nome no trabalho dele. Isso é a corrupção. É quando você tem o poder em mãos, que é a liberdade. A liberdade é quando você está dando vantagem para si mesmo em detrimento da relação de respeito, harmonia e das regras, digamos, civilidade, no caso, uma escola, né? Civilidade nada mais é do que relação de aluno-professor. Então você se corrompe, entrando num grupo de alguém sem fazer nada. E eu permito por quê? Porque essa corrupção é uma corrupção que não causa um mal só para você, é um mal que causa mal para você e não para mim. Entendeu? Punir você e repetir você de ano causaria mal para você também. Mas você vai passar de ano sendo ignorante. E tudo bem, passou de ano, ignorante. Seria melhor punir? Seria melhor reprovar? Seria melhor fazer a sua vida no inferno? Seria melhor educar você para você fazer o trabalho direito? A ideia é que você faça o trabalho direito. Eu não vou chegar na sala de aula e passar o trabalho fácil do jeito errado. Eu vou falar, faça do jeito certo. Mas se você fizer do jeito errado, você é corrupto. Então você tinha autoridade e poder em mãos. Todo mundo é corrupto. É uma característica humana. É buscar liberdade, buscar vantagens, buscar otimizar as coisas. É quando você depara-se com uma situação onde a generosidade dialoga ou entra em conflito e atrito com o egoísmo e o egoísmo vence, você corrompeu-se. E quando você pensa em governo, é a mesma coisa do micro no macro, só que com escalas absurdas, onde você tem ali uma história, um contexto de poder herdado ou de possibilidade de ter poder ao ser eleito. Você pode ter habilidades como carisma, como uma história de vida memorável, como tantos políticos brasileiros tiveram uma história de vida memorável, ou políticos de outros países também. Políticos podem nem ser corruptos, podem nem ser corrompidos. Tanto é que tem vários presidentes do Brasil, alguns, na verdade, pelo menos uns dois, que não são corruptos. Pelo menos no sentido de quebrar a lei. Talvez no sentido de zona cinza. Zona cinza é quando você faz diplomacia e política. Política tende a ter acordos, e acordos tendem a ter vantagens e desvantagens. Não quer dizer que você é corrupto. Quer dizer que a desvantagem prejudicou aquele que não devia prejudicar. Você pode fazer um acordo, e apertar a mão do diabo, e o diabo cobra o preço. E esse acordo é necessário naquele instante, porque se você não fizesse acordo, a consequência seria pior ainda, ou algo do gênero. Tem essas camadas cinzas em política, né? A corrupção nada mais é quando alguém que tem o poder em mãos, quando alguém que é um representante, no caso de democracias, usa essa democracia de maneira a quebrar a lei. Literalmente quebrar a lei. Corromper-se é ter vantagens, é ter vantagem financeira, é ter vantagem de interesses ou perspectivas, é ter informações privilegiadas, é ter direcionamentos na hora de você literalmente aplicar os votos e as demandas e os projetos na casa do povo, né? Na casa da Câmara dos Deputados. E é muito complicado. Devido a pouca, digamos, densidade de caráter ou estruturação de caráter, que as pessoas não têm uma formação para ter caráter. E mesmo quando tem formação para ter caráter, isso não quer dizer que você não vai se corromper. Todo mundo tem, mesmo com uma formação idônea, perfeita, pode ter uma situação onde acabe no debate, na situação, no conflito, no calor do momento. Sendo obrigado a tomar uma decisão que é corrupta. Mesmo por um bem maior. Você pode se corromper por um bem maior. Você pode se corromper para salvar pessoas. Você pode se corromper para causar prosperidade para as pessoas. E ainda assim é corrupto. Tá? É bem ambíguo o termo, porque o que é corrupção? Corrupção é prejudicar os outros. Corrupção é quando você tem poder e prejudica alguém que depende de você. Alguém que não apenas depende de você, mas que ofereceu a ti a gerência do futuro dele. A gerência dos impostos, a gerência das estruturas sociais, das instituições. O que é que você zele, administre bem e, através desse poder concedido, desse poder que, digamos, é uma oferta. Como posso falar? Oferta que não é uma oferta de a carta branca, cheque em branco. É uma demanda, você tem uma responsabilidade.
se você trai a responsabilidade, você deveria ser tirado da função, literalmente. Só que os meandros meandros dos políticos de longa guarda, por terem essa tendência a proteger o território, a proteger o poder, eles criaram meandros de serem, digamos, inalcançáveis, de serem indestrutíveis ou intocáveis, ou dificilmente tocáveis. Tem um monte de burocracia para você conseguir tirar a pessoa que é corrupta. E quem que faz a própria gerência e os três poderes, né, o judiciário, no caso, faz o imputamento para literalmente purificar o sistema, também é uma elite. Também vem de uma tradição cultural, também vem de um processo onde a aplicação da lei tem viés e a aplicação da lei ela pode ser corrupta também. Então não é apenas políticos como deputados, senadores ou presidentes no executivo, ou no legislativo ou no executivo. O judiciário também pode ser compuscar. Pode ser, digamos, decaído. Decaído é péssimo. Pode se tornar corrompido. Tá? Pode ser corrompido. Então, qualquer entidade que tem poder, seja um pai, seja um professor, seja um aluno que tenha a força e a vantagem e a liberdade em mãos, seja um cara que defende um grupo pontual, que é o grupo da qual ele tem, digamos, origem, seja financeira, seja no sistema de valores, seja no sistema de amizade mesmo, de laços e fraternidade. Então sempre é uma disputa. A vida é uma disputa, a sociedade é uma disputa, a natureza é uma disputa. Então a corrupção ela nasce da sobrevivência. Da sobrevivência negativa, onde em vez de você fazer a parceria, você faz o egoísmo, né? Se você conseguisse ser o máximo possível como um rei sábio, tal qual Platão desejava, ou uma aristocracia sábia, tal qual Aristóteles desejava, se não me engano, ou você ser de fato um governante representativo, democraticamente eleito, também seja sábio e coerente, consiga ter um ambiente onde os poderes que interagem com você para limitar o seu poder e para gerenciar coletivamente o país ou a nação, essa estrutura toda seja de fato pura. Isso é muito difícil. Alguns países têm mais, de fato, um poder político mais tradicional e com mais caráter. Outros têm uma tendência maior à corrupção. Alguns são benéficos para o país ao qual estão vinculados e corruptos para os vizinhos. Por exemplo, você pode ter uma Noruega, uma Suécia, uma Finlândia, que é uma social-democracia incrível, pica das galáxias, mas as empresas delas exploram a África, exploram a Ásia, exploram a América, América Latina. Tem xenofobia, tem por vezes uma concorrência desleal de produtos, visam sempre manter o status superior às vezes. Às vezes não, às vezes você tem, de fato, países que tentam fazer um mundo cooperativo, coexistente, um mundo onde todos tenham dignidade e todos tenham prosperidade. Isso seria menos corrupção, tá? Se você tem hierarquia e verticalidade, a corrupção tende a, de algum modo, se manifestar. Se você tem horizontalidade e cooperação e coexistência, a corrupção ela tem mais dificuldade de se manifestar. E é por isso que eu faço o máximo possível para não ter o ego, a arrogância ou o comando sobre e a autoridade em si. Eu abandono a autoridade, eu tenho a minha vibe, a minha perspectiva, para não me corromper. Porque sim, quando eu tenho o poder em mãos, qualquer coisa que eu tiver a liberdade de fazer, eu faço. Eu, como professor, tenho a caneta em mãos, e a caneta é a nota. E todo fim de mestre, eu sinto que eu quero me vingar de algum modo de algum aluno. E eu evito. Porque eu tenho caráter, porque eu tenho uma constituição de autorreflexão, de entendimento, e até me corrompo de maneira oposta, que é dar nota para quem não deveria ter nota. Eu salvo o aluno situações onde ele deveria reprovar. E eu sei que ele reprovaria, não tem como ele passar, ele não aprendeu nada, mas eu vejo aquilo como se fosse uma violência. E eu prefiro me corromper do ângulo da generosidade. E é corrupção também, eu também sou corrupto. Tá? Em vez de eu. Por isso que eu sou um professor ruim, né? Porque eu não sou o professor que ensina. Mas sou um professor que acaba, com a gentileza, propagando alunos talvez mais mimados, não sei, mais confortáveis, menos violentados, menos torturados. Mas, ao mesmo tempo, em vez de eu exercer a força através do rigor, através da, digamos, da autoridade, eu exerço o poder e a força através do convite. E se você nega o convite, eu posso simplesmente aceitar você, mesmo sem o um convite, na sua existência. A sua existência sem um convite é quando você não entrega nada, não tem resultado nenhum e eu dou nota aleatória para você, sem você merecer, entre aspas, né?
tem a meritocracia. Eu não gosto da meritocracia e tal. É complicado. Mas quando você pensa em política brasileira e você pensa porque está impregnado no Brasil, é simplesmente porque as elites brasileiras tradicionais vêm de um modo de vida, de um modo de cultura, de um modo de valores, onde o outro sempre tem que ser submetido ao meu controle, à minha violência, ao meu poder, e o outro me engrandece, assim como era na monarquia. Essa monarquia, ela transcorreu, transbordou para os burgueses, e esses burgueses, sejam eles das grandes navegações, sejam eles do qual comércio for, é o que você entende por capitalismo. E o capitalismo, ele tem a manutenção de segmentos da população com mais dinheiro, com mais prestígio, incluindo no prestígio acadêmico. O prestígio acadêmico, o intelecto, também é uma espécie de arrogância, também é uma espécie de corrupção. Um acadêmico que não enxerga o outro como igual e vê o outro como inferior porque ele tem mais estudo e mais livros, uma tese de doutorado ou duas teses de doutorado, alguma coisa do gênero, ele é corrupto também. Não financeiramente falando, ele é de caráter, ele é menospreza, ele aniquila, ele é arrogante. Então, o próprio ato de tornar o outro inferior pela sua diversidade é uma corrupção. Se você acha que é melhor que seu irmão mais novo de 1 ano de idade porque você consegue fazer as coisas que eles não conseguem fazer, você está se corrompendo e literalmente menosprezando e diminuindo o outro. Se você acha seu amigo inferior a você por algum motivo de não ter a habilidade que você tem, seja desenho, seja na habilidade na escola, seja financeira, você está corrompido. Se você é um professor que vê o aluno como inferior a você, que deve ser literalmente domesticado, tutorado, adestrado, você é um professor corrupto. Se você é um pai que maltrata os filhos, agride os filhos, põe muita força, muita violência e menospreza a sua identidade, ou mesmo não interage com ele, ignora, não está presente, você é um pai corrupto também. Isso tudo é no micro, e no macro nada mais é que um indivíduo complexo com a responsabilidade na mão de governar e gerenciar, você entende por Estado, e esse Estado multifacetado, de múltiplas camadas, de múltiplos pesos e contrapesos, de uma complexidade abissal, em setores que têm de fato alguns privilégios e outros que não têm privilégios, outros que protegem, outros que são protegidos. Segmentos sociais, segmentos empresariais, segmentos de interesse, por exemplo, a bancada da bala, a bancada da Bíblia, a bancada do boi. A bancada, sei lá do quê, dos professores, a bancada, sei lá de quem. São bancadas corporativistas que defendem os seus. E ao defender os seus, elas podem sim se corromper, porque elas privilegiam alguém. Seja professor, seja médico, seja religioso, seja agricultor, seja o que for. Se você não enxerga como um todo os representantes, mas representa apenas parcelas, você em parte é corrompido, mesmo que seja não na prática financeira, mas é corrompido na prática de consideração moral ou na prática de consideração de governante, porque você governa para todos. Mesmo sendo um deputado eleito com uma ideologia pontual, você é um deputado que representa a todos. Você não tem que votar nas pautas pensando apenas naqueles que te elegeram, apesar de você trair também a quem te elegeu se você votar contra as pautas que eles defendiam. Tipo, o cara pode ser anti-aborto e você, por acaso, também era anti-aborto, foi eleito com a pauta anti-aborto, aí cai um projeto na Câmara e você vota favorável. Seria trair a sua base. Mas, ao mesmo tempo, se é um projeto que faz bem para a maioria e a democracia sairia mais saudável, e a sociedade seria mais saudável com o aborto legalizado e adequadamente instituído como medida aceita, não criminalizada, e também é medida de saúde e medida de segurança, entre outras coisas, né? Se você vê que isso causa um bem maior, você pode mudar de ideia. Você é um representante da totalidade da sociedade e não da parcela qual, por um acaso, votou em você, né? A mesma coisa, o Lula ganhou nessa última eleição com metade dos votos, mas ele governa para todos. O rico, pro pobre, pro negro, pro branco, pra mulher, pro homem, pro trans, pro homoafetivo, pro hétero, para todos. Pro indígena, para todos. Ele governa para todos. Mas ele governa com vieses. Então ele governa para todos, mas ele governa mal. Às vezes ele privilegia alguém, às vezes ele privilegia outro, às vezes ele faz acordos, às vezes ele faz compromissos. E é corrupção, mas é uma corrupção não financeira. A corrupção que é parte do ato, da ação, é todo mundo exerce. A corrupção da lei, que é quebrar a lei e aí ser punido pela quebra da lei, é outros 500. E essa é a corrupção que você vê na TV, essa é a corrupção onde a pessoa é punida e presa. Essa é a corrupção que leva a pessoa a sofrer a pressão do legislativo e, de fato, ser incriminado e sentenciado, né? Essa é a parte mais, digamos, científica e acordo mais, digamos,
funcional do que você entende por viver em sociedade. Agora, a quebra da corrupção no sentido de traição, traições que não são crimes, acontece o tempo inteiro. Você tem um namorado, uma namorada, e por um acaso faz um acordo onde ambos são heterossexuais, normal, onde ambos são monogâmicos, e por um acaso você tem desejos por uma amiga da sua namorada, isso é corrupção. Você não consegue controlar a si mesmo, porque os seus desejos, o seu impulso, o instinto é mais forte do que o contrato da monogamia. E aí você pode, caso exerça o fato de ter algum relacionamento com a amiga da namorada, aí é corrupção na prática, é traição. A traição mental também é traição, mas ela é o menor grau. Então a traição que não quebra a lei, que não é, digamos, apesar de que numa relação de namorados, né, pode ser que só o ato de você desejar a amiga dela e olhar de maneira diferente seja um motivo para terminar o relacionamento. Depende ali de como o relacionamento está estabelecido, né? Então isso seria corrupção também. Ou talvez ela seja flexível, maleável, falando tudo bem, desejar, assim, pela aparência, ela é bonita mesmo, então tá tudo bem, faz mal, você não me traiu e tal. Aí é um diálogo entre pares, né? Mas o indivíduo pode se corromper a cada vez que o contrato ele de algum modo, ele é distorcido. E você, naquela diplomacia ali, naquele acordo, você efetiva uma traição. É muito complexo. Todos exercemos o poder, todos exercemos a liberdade, todos somos corruptos. Quando somos corruptos como administradores ou como políticos, aí a corrupção está escancarada. E aí vemos o efeito colateral de maneira muito mais forte, tá? O efeito de não gerência, de não construção de um governo. Quando você não investe em educação, não investe em saúde, não investe em estrutura, em infraestrutura, não investe em proteção do meio ambiente, não investe em N fatores das demandas da sociedade, da geografia, do ambiente onde você habita, onde a sociedade habita, né? E para qual cidade, para qual você governa, literalmente. Então, nesse âmbito, a corrupção, ela se torna muito mais tangível. E ela se torna muito mais dolorosa, porque não é um indivíduo sofrendo, é todo sofrendo devido a ações e responsabilidades, ou irresponsabilidades e ações aleatórias ou corruptas de alguns indivíduos que deveriam estar protegendo você. E aí você pega e generaliza e fala que a corrupção está impregnada na política, ou na política brasileira. Está. Está, mas tem muitos políticos que não são corruptos no sentido financeiro, no sentido de quebrar as leis. Por exemplo, pode votar num petista e ele votar contra você num projeto. Ele foi corrupto. Ele foi contra a sua pauta, mas ele não quebrou a lei. Tá? Mas ele foi corrupto de verdade, de desviar dinheiro, fazer lavagem de dinheiro, né, fazer algum tipo de falcatrua. E pode acontecer. De esquerda ou de direita. A tendência, por incrível que pareça, é que os políticos de direita e centro-direita, ou centro para lá, tendam a ser talvez mais corruptos no sentido de quebrar as leis do que os de esquerda. Eu não sei, é uma qualidade cultural que se propaga pela cultura em geral, né? A esquerda é menos corrupta que a direita em geral. Tá? Acho que no mundo inteiro é assim. Ou talvez no Brasil seja assim, né? Talvez no mundo seja a direita seja decente, não sei. Mas a direita brasileira, ela vem de uma tradição oligárquica, uma tradição de poder colonial, uma tradição europeia, uma tradição de manutenção de uma estirpe ideológica. E também de modo de vida, tradições, entre outras coisas, um poder que se propaga de mãos em mãos, que sempre usa o outro como alavanca ou trampolim para a glória do indivíduo ou do grupo do indivíduo. A política brasileira, ela é contaminada desde a origem, desde a colonização, no sentido de destruição dos povos originários. E ela sempre foi corrupta. Sempre. Não foi só agora, na ditadura militar, na Era Vargas, na Café com Leite, na República antes do rei ali, do Dom Pedro II, no reinado, na colonização, sempre foi corrompido. Sempre. Não teve um ano, uma década que não foi uma política desviada. Tá? E no mundo em si, tem vários locais que são assim também. Por exemplo, os países da Europa não são santos, os caras fizeram caos na África, no imperialismo. A Bélgica dizimou o Congo, a França dizimou um monte de povos, explora um monte de povos ainda hoje. É a Alemanha também, é a Inglaterra também. Inglaterra nem se fala, Inglaterra destruiu o mundo inteiro. É a Espanha e Portugal também, meio mundo foram arrebentados por eles, por causa das grandes navegações, né? Então não tem ninguém bonzinho, no mundo não tem ninguém santo.
Nenhum japonês é santo, nenhum vietnamita é santo, nenhum coreano é santo, nenhum mexicano é santo, nenhum brasileiro é santo. Somos uma sociedade complexa e que tende à corrupção. Eu não sei se essa corrupção ela vai ser um dia estruturalmente através da educação sanada e nunca mais ser efetivada. Vamos de fato ter um mundo utópico, um mundo perfeito? Acho que não. Acho que a gente vai ser corrupto, modo. Seja no sentido de desvio de privilégios ou desvio financeiro, ou quebra das leis, seja na própria autoproteção ou proteção dos seus partidários, do vínculo do segmento da população, do segmento social ao qual você tem vínculo. Literalmente é mais ou menos isso. Então, essa resposta que eu daria para o aluno que me perguntou, né? Porque a corrupção está impregnada na política brasileira, mas falando da sociedade em si e falando do humano comum, né? E, logicamente, do Brasil. O Brasil, eu não domino de história a fundo, mas é todo esse trajeto que eu trouxe aqui que transmite o governante como uma elite torta. Mas não quer dizer que se você tivesse o povo governando, não seria corrupto também. Você pode ter, por exemplo, uma pessoa que veio da pobreza, foi político e, por acaso, ali na política, viu que tinha algum tipo de possibilidade de enriquecer e enriqueceu. Aliás, mesmo as pessoas que a gente está dizendo aqui que são os presidentes atuais, que não quebraram a lei, enriqueceram de algum modo. O salário de presidente é muito maior. Em vez de você trazer igualdade e tirar o caos que é a sociedade brasileira, você não consegue lutar contra o sistema, porque o sistema é muito forte. Então você abraça o sistema. Abraçar o sistema é você acabar tendo algum tipo de vantagem de qualidade de vida, enquanto o resto das pessoas, ou a mesma origem que você tinha quando você nasceu ali no Nordeste, você não tem mais. Hoje em dia você vive em casas boas e come comidas boas e tem um salário bom, uma aposentadoria boa e você está acima da pirâmide social. E você não se vê mais como aquele que no seu passado era humilde. Então o poder ele oferece privilégios, os privilégios também te corrompem mesmo se você não quebrar a lei. E eu tomo muito cuidado com isso. Dinheiro não me torna melhor que ninguém, academia, faculdade não me torna melhor que ninguém. Mas quantos acadêmicos usam carteirada dizendo, ah, me formei em tal faculdade, fiz tal curso? Aliás, eu sem querer faço isso às vezes. Ou quanto você ganha por mês, que torna-se autoridade também, é um modo de corrupção. Você ganha um status, você ganha uma identidade, você ganha uma hierarquia. E virou hierarquia, virou vertical, você menospreza os outros. E aí você é corrupto. Você olha de cima para baixo. É o micro, entendeu? E é terrível. Esse vídeo ficou longo, 40 minutos. É mal aí pela longevidade do vídeo, mas eu acho que o assunto era muito interessante. E ainda dá pra falar muito mais sobre o assunto, mas eu acho que eu vou cortar por aqui porque o tempo tá longo já. Então, desculpa aí por me estender demais, mas é um assunto muito bom, é um tema muito bom. E é uma reflexão que eu acho que é fundamental pra gente tentar não se corromper. E, logicamente, não votar em pessoas que a gente acha que tendem a ter facilidade a se corromper. E eleger representantes que não se corrompam. Se as de esquerda se corrompem menos, elejam mais representantes de esquerda. Tá? Não elejam ricos, não elejam pessoas privilegiadas, não elejam pessoas que têm algum tipo de pagamento de contas ou vínculo, rabo preso com algum tipo de segmento da sociedade e vai literalmente governar para esse segmento. Que é o que acontece quando você elege, por exemplo, um Dória ou um Tarcísio. Você vê que ele governa para um segmento com uma ideologia e com uma direção e não para todo mundo. Governa com um olhar. Meu botão acabou de cair. Tirei o botão da calça, peraí. Sem querer. Sabia que eu não ia puxar esse fio. Puxei o fio, já era. Enfim, peregues à parte. Esses políticos que a gente elege, que tem um viés muito claro de para quem governam, que é muito problemático. Mas em tese é isso, pessoas. Grato aí pela visualização, quem visualizou isso aqui. Um debate muito complexo. Mas grato pelo aluno que fez a pergunta. E até uma próxima aí com outro assunto difícil também para debater por mais uns 40 minutos. Falou aí e obrigadão pela presença. Até mais. Qualquer coisa que quiser mais temas ou debate sobre o assunto ou sobre outros subtemas, só entrar em contato, beleza? Falou aí. Até mais.